Lá? Um, dois, três, wait, go. Yearbook. Hello, Poppy. Hey, Dell. Oh, I suppose you should go like this just for a bit. No way. We're too fluffy. Aye. Você não vai querer pegar o slide não, Del? Quer que eu solte ele? Aham. Você pode soltar. Se você não confiar no Alexandre. Vê se ele tá recorde. Tá. Vamos. Okay. Ok, eu vou ter que entrar aqui.
Quê? Tio, tenta desligar aqui. Coisinha falou pra eu voltar. Toma. Tá funcionando. Thank you.